Essa resedar toda florida, olha que linda, gente. Olha só, a gente vai levantar aqui para vocês verem o tamanho. Uma muda, ó, só plantar rapidinho, ela já dá uma sombra e fica mais aberta ainda. Pé de coco, ah não, pessoal, olha que lindo que tá esses pés de coco. Essa daqui é a quaresmeira roxa. Olha só que luxo é essa árvore. Aí a gente vai levantar ela só para vocês verem. Olha as carambola, perfeita. E ó, muda de carambola já carregadinho. Olha só isso. Pessoal, olha só as oliveiras com as azeitonas já. Olha isso, que luxo, gente. Eu tô apaixonada. Continua disponível aqui na loja, postando pra vocês verem. Gente, é raro. São peças limitadas. Olha só essa menina aqui, pessoal. Não para a floração dela. Olha só. Azaleia, perfeita. Piramidal que a gente tá tendo, ó. Olha que lindo. Os piramidal de sol, pra você pôr no canto do seu muro. Fica perfeito. Mais um pé de jabuticaba que eu vou postar pra vocês. Olha só isso, gente. Olha o nível desse pé de jabuticaba. Perfeito. Bom dia, pessoal. Olha só quem acordou. Olha só a flor da estrelícia. Os beija-flor adora. Linda demais, ó. Pra colocar no jardim.